Olá, eu sou Flávia Terzi e a gente está gravando um vídeo especial do FláviaTerzi.tv, direto da Mega Artesanal. É a maior feira da América Latina, que acontece aqui em São Paulo, no Pavilhão Imigrantes, feita pela WR. E é uma feira onde tem uma casa, que a gente decorou alguns ambientes. Eu fiz o quarto de casal, junto com a Mamico e com a Priscila. E a proposta era decorar com elementos de artesanato. Como eu trabalho com papel, eu usei papéis da minha coleção vintage da Toque Cree e fiz recortes na silhuete, nos furadores, alguns recortes com a mão para poder criar esse espaço decorado. Eu vou explicar para vocês como é que eu fiz a cúpula que está decorando aqui um dos abajures, que eu usei a coleção verde. Era uma cúpula velha, é uma ideia de reciclagem, né? Era uma cúpula estragada. Então eu fiz um molde. A gente encontra na internet, ou você pode fazer visualmente mesmo, colocando um pedaço de papel craft em cima da sua cúpula. Aí você monta um molde e cria a cúpula nova de papel, que é essa daqui que eu montei. Ela vai ter umas emendas do papel, mas o papel é estampado, não tem problema. Eu dei uma rasgada nas laterais dele para ficar com essa cara vintage, pode ser com a unha, com a tesoura ou com a ferramenta de distress. E aí eu cortei na silhuete, que é uma máquina de corte especializada, que a gente pode cortar papel, vinil, tecido adesivado, e cortei esse desenho dessas flores aqui. Ele já fica prontinho, olha, é um recorte de papel que sai pronto. Colei em alguns lugares e coloquei os adesivos, os cristais, né, para dar esse brilhinho de decoração. Mas o corte já é um corte super bonito, foi só colar e encaixar na cúpula. E aí você pode até trocar de tempos em tempos a cúpula da sua casa. E para completar eu fiz um colar e coloquei em cima. E aí fica uma cúpula diferente, um trabalho de reciclagem. Então podem pegar as cúpulas velhas e começar a trabalhar. Não esqueçam de colocar o joinha, apertar o joinha, que é esse símbolo em forma de mão que tem embaixo do vídeo. Se inscrever no canal e compartilhar com seus amigos. Até o próximo. Tchau!